Olá! Sejam muito bem-vindas e muito bem-vindos à videoaula Gambu Dance do Corpo, o Som. Eu sou Samira Marana, sou dançarina, coreógrafa, professora e pesquisadora da dança Gambu e vou acompanhá-los e acompanhá-las ao longo dessa prática. Eu sou uma mulher de pele clara, cabelos castanhos e cacheados abaixo dos ombros, olhos castanhos, estou vestindo um macacão da cor salmão e calço botas na cor azul marinho com detalhe em amarelo. Ao meu lado direito tem um vaso de zamioculca, ao meu lado esquerdo um vaso de espada de São Jorge. Eu estou sobre um tablado na cor branca e ao meu fundo tem uma parede da cor creme. Essa é uma videoaula, então é claro que você pode pausar, mudar a velocidade quantas vezes você quiser. Mas eu faço um convite para que você se desafie a assistir do começo ao fim, sem nenhuma pausa, sem nenhuma modificação no áudio, na velocidade, pelo menos na primeira vez que você estiver assistindo. Bom, para essa aula você vai precisar somente de uma roupa confortável que possibilite, a sua movimentação e calçar um par de tênis confortáveis ou mesmo deixar os pés descalços. Caso você esteja sobre um piso frio, aí eu aconselho que você esteja usando tênis. Deixa aí reservado uma garrafinha de água, que numa respiração ou outra você toma um golinho. E é isso, vem comigo! Gum Boot Dance. Gum, borracha. Boot, bota. Dança com ou das botas de borracha. Na segunda metade do século XIX, foram descobertas jazidas de ouro na África do Sul. E desde então, colonos holandeses e britânicos tornaram a mineração a principal atividade econômica. Para a população negra, a única possibilidade de trabalho. Esses trabalhadores, que emigravam de vários locais do sul do continente africano, eram proibidos de falar no ambiente de trabalho, vivendo na pele a segregação racial que começava no período colonial e se institucionalizava em 1948 com o regime político do apartheid. Para resistir à proibição e facilitar a comunicação, os mineradores criaram um código corporal e sonoro com suas botas, o que mais tarde se tornou uma forma de lazer e desenvolveu-se para uma expressão artística sem perder o caráter de resistência. Posicione os seus pés paralelos e na direção da articulação do seu quadril. Ok? Então, os pés vão ficar mais ou menos nessa distância, não tão abertos e não tão fechados. Vou virar de perfil, porque agora a gente vai colocar o nosso peso, o eixo do nosso corpo, na porção anterior do nosso pé. Então, a gente vai agarrar o chão com os dedos e o nosso corpo está todo sobre os dedos. Os calcanhares se mantêm no chão, não precisa tirar, mantém todo o pé no chão. Porém, o peso está distribuído um pouquinho mais à frente. Comece a flexionar as pernas, começando lá pelo tornozelo. A flexão chega na parte de trás dos joelhos e quadris, como se você fosse pegar um objeto no chão, mas para no meio do caminho. Essa é a posição. A cabeça, ela acontece como um prolongamento da nossa coluna. Então, o topo da nossa cabeça vai apontar lá para uma diagonal em oposição ao osso sacro, que é esse osso maior que a gente tem atrás do quadril, numa diagonal baixa. É muito importante para que a gente preserve a nossa lombar durante essa dança, fortalecer a parte anterior, a parede anterior do nosso tronco. Então, isso envolve reto abdominal, abdominais oblíquos. Então, para isso, a gente vai puxar o centro do nosso corpo com uma pequena tração para cima, como se a gente estivesse fechando o zíper de uma calça. Dessa forma, a musculatura faz uma pequena tração para cima, não é para dentro, é para cima. Ela é bem sutil, é uma sensação mais interna do que visível. Em oposição, o nosso sacro vai apontar lá para o chão. Isso enquanto a gente estiver
nessa posição. Lembra a de quase pegar um objeto? Então, a gente segura aqui, suspende a nossa parede anterior, como se a gente fosse um gato quando espreguiça, mas sem trazer esse movimento, ok? A gente se mantém ali naquela tração, na diagonal. O quadril, a gente pode movimentar um pouquinho. E aí você vai encontrar qual é o lugar mais confortável que te fortaleça a parede anterior do tronco e não sobrecarregue a lombar. A ideia não é machucar a lombar, mas é natural que no começo possa ficar um pouquinho desconfortável e é com a prática diária que esse movimento vai se tornando mais orgânico. Então agora a gente vai experimentar um movimento de suspender os pés do chão. E é importante que a gente suspenda mesmo pelo pé. É sempre o pé que sai do chão e não pelo joelho. Percebe a diferença? Vou mostrar mais uma vez. Uma é suspender pelo pé, a outra é suspender pelo joelho. Eu quero pelo pé. Da mesma forma que a gente ia buscar um objeto, agora o pé ele vai tentar alcançar a mão e a mão vai alcançar o pé. Ou seja, eles vão meiar, entendeu? Vai metadinha daqui, metadinha dali. Porque se a gente for só com a mão até o pé, o nosso tronco vai flexionar demais. Se a gente for só com o pé atrás da nossa mão, é a perna que vai suspender muito. Então, a gente vai meiar. Vai um pouquinho o pé, vai um pouquinho a mão. Outro detalhe importante, os pés precisam estar com os tornozelos bem flexionados. Não deixe o tornozelo solto, tá bom? Então vamos lá. Junta uma mão na outra e faz um pouquinho de força, assim, uma pressão entre uma e outra. Você provavelmente vai sentir aqui uma tração no seu peitoral. Volta lá para a postura. E a gente vai fazer algumas vezes. Tira a perna, volta, tira a perna, volta. Vamos lá? 1 e... Ok. Todas as vezes que a gente terminar, aconselho a pesar os braços para baixo, pesar a cabeça. E relaxe o seu tronco sobre as suas coxas. Se você puder, apoie as mãos no chão e tenta alongar um pouquinho atrás dos joelhos. Mas se não der, tá tudo bem, manter flexionado e direciona o topo da sua cabeça lá para o chão. Sobe desenrolando e a cabeça é a última a voltar para o eixo. Essa é a postura que nós vamos usar daqui até o final do vídeo. Não desiste, fica aqui comigo. O grande desafio, não sei se é exatamente desafio, mas uma característica, né? A característica da dança Gambu é o ritmo, né? É o que você faz com os sons que o seu movimento produz. Então, a gente pode pegar, por exemplo, um mesmo ritmo e executar ele de diversas formas, usando somente o nosso corpo. A riqueza que eu acho que a dança tem é que ela é uma dança com uma musicalidade própria. Ela é autônoma nesse sentido, então ela não precisa de instrumentos, ela não precisa de nenhuma sonorização extra. A única coisa que precisa para produzir o som é você e o seu corpo. Então eu vou fazer uma célula bem simples, vou propor ela de duas formas diferentes e você só me acompanha, porque é bem simples, beleza? Vamos lá, ó.
Chia. Observa que agora a gente vai manter a mesma célula, mas a gente vai executar de uma outra forma. Bora? Quatro, três, dois, um. Vamos aumentar a velocidade? Bora lá? Primeira variação. Variação número 2. Quatro, três, dois, um. Terceira velocidade. A gente tem inúmeras combinações, mas aqui eu vou oferecer os movimentos mais básicos, mais iniciais, os mais comuns da gente usar na dança. Vamos lá comigo? Vou trabalhar sempre unilateralmente, tá? Então, perna direita, braço direito, perna esquerda, braço esquerdo. Então, a gente só vai percutir o lado externo da nossa perna, ok? Ó. Agora a gente já começou a prática do Gambu. Ah, esqueci! Desce lá, relaxa um pouquinho, recupera a musculatura, recupera a lombar, respira, sobe devagar. É muito importante que a gente desça devagar e não como eu desci agora, e que a gente suba devagar também. Isso é muito importante. Vamos mais um pouquinho? Agora eu vou mudar um pouco a maneira de fazer, mas o movimento vai continuar sendo a lateral externa, ok? Das pernas. Então vamos lá? E... ok? Velocidade 2. Bora! Respira.
recupera, desce, sobe, respira. Terceira velocidade e foi. Respira! Não desiste! 3, 4, 3, 2, 1. Uma dica importante: manter os pés na direção do quadril. Lembra, se a gente abre demais, a gente tem muito trabalho para transferir o peso de um lado para o outro. E nessa dança, cada movimento é som. E a gente precisa tentar manter a cadência, o andamento e o balanço dessa célula coreográfica ou rítmica. Pode ficar à vontade para chamar como vocês quiserem. Aquecimento número 2. Dentro, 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 dentro. Face medial da nossa perna, que está mais próxima ao nosso eixo. Bora lá? E... Ok. Essa perna, vou insistir nela, ela é importante para a gente não ficar passeando de um lado para o outro. Velocidade 2. Bora. E foi. E... Vocês estão aí? Vai embora não! 3, 4, 3, 2, 1. Terceira velocidade. Terceira velocidade. Você tá preparado? Você tá preparada? Eu não sei se eu tô, mas vamos lá. 1, 2, 3, e... Muito bem. Terceiro movimento. Agora eu vou precisar mais do que nunca que você segure o centro do seu corpo, faça aquela tração em oposição com o osso sacro, mantenha os pés paralelos, porque agora eu vou precisar um pouquinho mais de tempo com a perna suspensa. Então o seu eixo de uma perna para outra é fundamental. Cuida disso. Beleza? Vamos embora? Ó. Tá, tá, tum. Tá, tá, tum. Tá, tá, tum. Tá, tá, tum. Ei. Ah, ah. Pá, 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 Repare em como eu uso os meus braços. Qual é o que bate primeiro? Lembrando daquele papo que era unilateral. Então, braço direito, perna direita. Braço esquerdo, perna esquerda. Lembrou? Aê! Ok! Então, observa. Eu começo a bater fora e depois dentro. Então, quando eu bato minha perna direita, direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, direita, Já não sei mais em que velocidade que eu tô. Que velocidade que eu tô? Tava na 1.
Velocidade 2. 4, 3, 4, 3, 2, e... Respira. Lembra que a cabeça também é um prolongamento da sua coluna. E 4, 3, 4, 3, 2, 1. Uma coisa que é muito importante da gente equilibrar é o peso que a nossa mão percute a nossa perna. Eu tô de bota, dentro da minha bota existe uma proteção física e sonora. Então, cada pessoa vai encontrar, de acordo aí com o que está calçando, o que está vestindo, e mesmo com a dinâmica, o peso, a força de cada um, qual que é o movimento adequado, o tônus adequado, a dinâmica adequada para que eu produza som, mas sem me machucar. Terceira velocidade. 1, 2, 3 e... Finalizar o nosso aquecimento, eu vou propor um movimento agora que ele sai um pouquinho da lógica dos 3 movimentos anteriores, né? Que a gente fez o tempo inteiro à nossa frente, né? Então, a gente projeta o corpo para frente e a gente compreende aqui o que está acontecendo sem precisar olhar para as nossas mãos e para os nossos pés, mas a gente tem uma visão periférica além da propriocepção, né? Que é aquela capacidade que a gente tem de saber onde está o nosso corpo sem a gente precisar olhar. Então agora, presta muita atenção que o movimento vai ser palma, dentro, pisa. Com a mesma perna, a gente vai fazer palma, cruza e pisa. Vou trocar de perna. Palma, dentro, pisa. Mesma perna. Palma, cruza, pisa. Velocidade 1. 1, 2, 3 e... Atenção, 4, 3, 4, 3, 2, 1. Velocidade número 2. 1, 2, 3 e... Ousa. Ei. Vambora. Quatro, 3, 2, 1. Velocidade 3. Para terminar, não desiste, vem comigo. 4, 3, 2, 1 e...
Parabéns para você que chegou até aqui. E eu vou começar com aquela dica de milhões, que é: procura ter uma música na sua cabeça que corresponda ao movimento que você vai fazer. Então, eu vou fazer uma musiquinha assim. Tegedum, tegedum, tum, tege, tegedum, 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 tegedum. Devagar. Agora vamos colocar o movimento dentro dessa musiquinha. 1, 2 e tegedum, tegedum, tum, tege, tegedum, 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 tum, tege, tegedum. Lembrando que eu tô sempre sinalizando o momento de parar, tá? Então não para antes, vai até o final. Não me deixa aqui sozinha. 1, 2, 1, 2 e tegedum, tegedum, tum, tege, tegedum, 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 tum, tege, tegedum, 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 tum, tege, tegedum, tege. 4, 3, 2, 1. Velocidade número 2. 1, 2, 1, 2 e. Vamos repetir. Velocidade número 3. Vambora. 1, 2, 1, 2 e. Papá, que papá, que papá, que papá, que Velocidade 1, 2, 3 e. Velocidade 2, 4, 3, 4, 3, 2 e.
3, 2, 1. Estão prontos para a velocidade 3? Eu acho que eu tô. 4, 3, 2, 1. Chegamos finalmente à última sequência, a sequência dos deuses, está lindíssima, mas ela é mais desafiadora, porque musicalmente ela é um pouco mais... Ela tem uma pegadinha, sabe? A gente tem que estar com os ouvidos bem atentos. Então a gente vai voltar ali naquela ideia de cantar o que o corpo vai produzir. Então vamos lá. Presta bem atenção e canta comigo. E canta mesmo, tá? Não fica só assim. Não, canta, solta a voz. Ah, mas tem gente ali ouvindo. Não importa. Traz a pessoa para cantar junto. Canta de verdade. Isso é importante, porque isso ensina o nosso pensamento, o que o corpo vai fazer, tá bom? Então vamos lá. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum, shh. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum, shh. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum, shh. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum, shh. Devagar. Taque, taque, tum, taque. Que, tum, tá, que, tum, que, tum. A lógica desse movimento, calma que eu já vou voltar, vou repetir várias vezes devagar. A lógica desse movimento é assim: perna direita, perna esquerda, perna esquerda, perna direita. E aí troca. Esquerda, direita, direita, esquerda. Direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita, direita, esquerda. Direita. Segundo movimento, esquerda. Esquerda novamente. Direita. Repito para o lado esquerdo. Eu estou falando muito devagar. Lembrando daquele convite super especial de você não pausar o vídeo. Então vem comigo. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum. Taque, taque, tum, taque, tum, taque, tum, que, tum. Essa sequência ela é um pouquinho mais desafiadora, porque além da célula rítmica ser um pouquinho mais extensa, ela não repete, né, no intervalo de tempo, ela tem umas pegadinhas ali. Eu acho que, para mim, o que é mais desafiador nela é a transferência de peso, que a gente precisa estar com a atenção muito ligada, porque ela transfere, né? Eu começo com a direita, esquerda, esquerda, direita. Então, essa transferência, ela pega um pouco a gente, porque nosso orgânico, nosso natural, é a gente sempre fazer direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, como se a gente estivesse caminhando normalmente para ir até a padaria. Para ir até o mercado, para ir até o banco, para ir até a prefeitura, para o ponto de ônibus. Então, agora a gente faz direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita. Ixi!
Direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita, direita, esquerda. É isso. Direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita, direita, esquerda. Então, vamos lá, na primeira velocidade. Tranquilo. 1, 2. 1, 2, 3 e... Velocidade número 2. 1, 2. 1, 2, 3 e... Então, para finalizar, vamos experimentar essa sequência na velocidade número 3. Vamos lá, vamos comigo. 1, 2, 1, 2, 3 e... Parabéns para você que chegou até aqui, que não desistiu de mim no meio do caminho. Muito obrigada pela sua companhia. Eu espero que você tenha gostado, tenha se divertido, encontrado novas possibilidades aí no seu corpo, novos movimentos, novos sons, que tenha suado um pouquinho a camisa aí. Eu te convido agora a pegar essas células que a gente estudou, encontrar outros movimentos para compor a mesma célula rítmica. Então, por exemplo, ao invés de uma palma, eu posso pisar no chão, eu posso bater dentro da perna, fora da perna, enfim, que você encontre a sua forma de fazer. E te convido também a compartilhar os seus experimentos. Marca aqui o meu @, por favor, eu quero muito ver o que vocês estão fazendo, e também a hashtag Gambudance do corpo o som. Eu espero ver você numa próxima oportunidade e eu vou ficando por aqui. Um beijo e até já. Ah, voltei! Eu vou deixar aqui um bônus, um extra, de como a gente pode brincar com essas sequências quando a gente estiver em grupo. Quer ver? 1, 2. 1, 2, 3 e...